fogueira. Sabia. Zé Elias, quais são os nomes dos 3 porquinhos? Não sei. Não lembro. Em apenas 15 minutos, trace um paralelo entre política partidária e autonomia universitária. Tá tudo ali, né? Não resolve nada, né? Seu irmão é goleiro. E você? Nunca pensou em agarrar as bolas? Eu me sinto culpado, porque eu que fiz ele pegar nas bolas agora. Viu? Mas dentro das 4 linhas, sua principal característica sempre foi pegar as bolas dos adversários? Chegava perto, não chegava a pegar, não. No campo, se sai um pau, você vai pra cima? Não, esse negócio de pau não é comigo, não, viu? Eu saio correndo. É doloroso quando um treinador faz uma colocação mais dura. Ah, eu sempre me comportei bem, então nunca precisei tomar essa dura, não, viu? Quando era o Zé da Fiel, você tinha uma torcida inteira por trás? O que eu posso falar? Nada. Mas para um torcedor corintiano como o senhor, como é estar colocado bem à frente de palmeirenses e são paulinos? É uma situação constrangedora, né? Mas fazer o quê, né? Vamos levando, né? Zé Elias, você já está agitando algum negócio aqui no Brasil? Agitar por agitar, não, viu? Tô comendo bastante pizza, só isso. E precavido, o senhor tem um pau na poupança? Eu tô... Vamos dizer que sim, né? Uma salva de palmas para Zé Elias, totalmente excelente na bola na fogueira.